não se pode comparar o aeroporto de Beja com os três outros aeroportos continentais, o de Faro e o de Lisboa e o do Porto, que são aeroportos fundamentalmente vocacionados para o transporte de passageiros. A principal valência que aqui deve ser encontrada é uma valência de natureza industrial, ligada à indústria aeronáutica. Essa é que é a principal valência em que deve assentar o desenvolvimento deste aeroporto. Temos uma valência também ligada à carga, não só para o escoamento de produtos regionais, que vão ter um desenvolvimento muito grande nos próximos anos, mas também como um entreposto logístico de carga, fundamentalmente um entreposto intercontinental. Mas do ponto de vista turístico, esta região tem muito a ganhar com o aeroporto. Nós, Turismo do Alentejo, fizemos uma grande campanha, como até aí nunca tínhamos feito no mercado inglês, sobre a região, mas apresentando neste momento como uma das suas grandes valências a existência de um aeroporto internacional. Passámos a ter, durante uma série de meses, meia dúzia de meses, voos diretos entre o aeroporto de Heathrow, em Londres, e o aeroporto de Beja. Fez com que o Alentejo tivesse sido mais falado do que nunca tinha sido no mercado inglês. Conseguimos que no ano de 2011 o mercado inglês tivesse subido cerca de 60% em número de dormidas no Alentejo. No ano 2012, acima dos 60% que tínhamos crescido em 2011, subíssemos outros 60% em termos de dormidas. O que significa que em 2 anos o mercado inglês cresceu mais do dobro para o Alentejo. E obviamente que aí a existência do aeroporto de Beja foi fundamental. Esta é a Escola Superior de Tecnologia e Gestão, vulgarmente designada por ESTIG. Foi decidido que a mesma escola se iria realizar em 2 fases. Uma primeira fase que se destinava única e exclusivamente a espaços de aulas relativas e a espaços destinados aos serviços administrativos. O que estava destinado para esta segunda fase era precisamente concluir outras infraestruturas que eram necessárias, fundamentais, para o ensino que é ministrado nesta escola. Outros espaços, novos espaços laboratoriais, espaços destinados aos centros de investigação das áreas científicas ministradas na escola e ministradas também noutras escolas do Instituto Politécnico de Beja. O CEBAL, que é o Centro de Biotecnologia do Baixo Alentejo, funciona nestas instalações, onde vários doutores e doutorandos estão a trabalhar produzindo investigação de qualidade e prestando reconhecidos serviços à comunidade. Foi a congregação de toda a atividade económica e social desta região, que não tinha um espaço físico para se encontrar, e foi um programa comunitário para uma construção que não derrapou no orçamento, que teve custos inferiores ao que se vê em todo o país. Catalogar de elefante branco o Parque de Feiras de Beja é estranho, porque ele tem ocupação, porque ele também é o orgulho dos locais e porque só houve Beja por ela própria, a maior feira agrícola do país, justificaria este parque, mas obviamente que está ocupado durante todo o ano. Todas estas jogadas do poder e da propaganda política atingem sempre o interior, atingem sempre aqueles que são mais fracos e aqueles que precisariam de ser mais ajudados. A paragem das obras do IP2 e do A26 é bem o exemplo de uma política de total abandono do interior, da região Baixo Alentejo e das pessoas que cá vivem. A nossa obrigação, a nossa responsabilidade, enquanto políticos, enquanto a nossa atividade cívica, é unir todas as instituições da região em defesa destes projetos do desenvolvimento
de aumentar a qualidade de vida das pessoas, porque estes projetos são determinantes para o seu desenvolvimento. Temos que cativar e solicitar e exigir o desenvolvimento da nossa região. Projetos e investimento público são necessários para o desenvolvimento da nossa região e para o desenvolvimento da coesão nacional. A nossa obrigação, a nossa determinação é, independentemente dos governos, dos partidos que lideram esses governos, unir-nos em torno da defesa da nossa região e continuar a conquistar para a nossa região melhor qualidade de vida para as pessoas e trazer mais pessoas para a nossa região, porque o país tem que se desenvolver como um todo. Que é a grande revolta que nos vem na alma. Primeiro, a série de mentiras, a falta de apoio que houve no anterior governo, mas que depois se traduz nesta gente que está agora, que durante as nossas ações participavam e nos telefonavam a dar o nosso apoio, a dizer que a razão estava do nosso lado. Basta dar um exemplo, uma campanha que fizemos na Ovibeja, o Presidente da República, o professor Aníbal Cavaco Silva, Paulo Portas, o doutor Paulo Portas do nosso lado, o doutor Carlos Moedas, secretário de Estado atualmente, doutor Ribeiro e Castro, toda uma série de gente que nos dizia que estava do nosso lado e que agora estão no governo, e a primeira coisa que fizeram quando a nossa petição transita para votação em novo plenário da Assembleia da República, votam contra. As pessoas precisam de condições para se mover, para transitar, precisam de razões para ficar no interior do país. Com estas políticas, com estas falsas promessas, com estas mentiras, com o uso das causas dos cidadãos para serem eleitos e depois não os servirem, fica toda a gente mal servida. Fica o interior, que fica sujeito cada vez mais ao abandono e à sua desertificação, fica os próprios políticos, porque dão a cara e depois não cumprem perante os cidadãos que os elegem, fica mal o país, que não cresce organizado, não cresce ordenado, não cresce com uma estratégia global. O interior do país acaba por ser altamente prejudicado pela política de transporte. A CP acabou por fazer ainda muito mais, acabar com a linha entre Beja e a Funcheira, o que significa que não há ligação ferroviária entre o Baixo Alentejo e o Algarve. Cavaco Silva acabou por nos declarar a nós que o Algarve precisa do Baixo Alentejo e também o Baixo Alentejo precisa do Algarve. Sem a ligação direta a Lisboa, sem a ligação ao sul do país, Beja torna-se muito mais pobre, somos esquecidos e os comboios é talvez o principal protótipo do abandono que esta região tem tido em relação ao resto do país e que daria a Beja a possibilidade de ter um bom instrumento de desenvolvimento, criação de emprego. As regiões do interior são os homens e as mulheres que se mexem para que alguma coisa acontece no interior. O Distrito de Beja, em 60 anos, tem menos de metade da população. E consideramos que nós temos o direito, o mesmo direito que têm todos os portugueses, porque nós contribuímos para as linhas modernas de transporte entre Lisboa e Porto e o Norte, e temos também o direito a ter alguma comodidade, alguma rapidez nos transportes. Esta escola e outras obras que foram feitas na região só revelam que efetivamente a região está atenta, as forças vivas da região estão atentas às necessidades, estão atentas aos projetos. Não são os voos de passageiros que vão ser determinantes para a consolidação deste aeroporto, mas se ele aqui está, nós também devemos aproveitá-lo do ponto de vista turístico e de certeza que isso vai ser, como já está a ser, uma grande mais-valia para a região. Falta-nos conquistar muita coisa para a nossa região. Temos que estar unidos e conquistar mais para o nosso distrito, mais para a nossa região, porque desenvolver a nossa região é desenvolver todo o país. Nós defendemos querer fazer parte, ser íntegros de um país que se quer como um todo.